Milhões de brasileiros estudam 7 anos de inglês no ensino fundamental e médio, mas eles não falam inglês. Alguns até fazem mais 2 ou 3 anos numa escola de línguas, mas não falam inglês. Eles têm um bom vocabulário, eles conhecem gramática, eles conhecem os verbos irregulares, mas não falam inglês. Por que que isso acontece? Vamos ver o cérebro de uma pessoa falando sua língua materna ou uma pessoa que consegue falar uma língua estrangeira fluentemente. Aparece atividade nas áreas de Broca e de Wernicke. Agora, vemos um aluno de inglês que não fala fluentemente. Ele usa mais a parte frontal do cérebro, a mesma que usamos para resolver uma questão de história ou geografia, ou mesmo para resolver um problema de matemática. Esse aluno está traduzindo do inglês para o português, está pensando numa resposta, pensando nas regras gramaticais, buscando vocabulário. Aí depois ele vai traduzir isso tudo para o inglês novamente. E aí ele vai tentar falar, só que ele não vai conseguir. Ele ainda está muito preso à língua materna, né, o português. Ele não consegue pensar diretamente em inglês. O professor dele fala, você tem que pensar direto em inglês. Mas ele não consegue, não tem ideia de como fazer isso. E esse é o problema. O inglês não é uma língua difícil. O problema é a nossa língua materna. É a gente estar preso à nossa língua materna, o português, e não conseguir pensar diretamente na língua estrangeira. Mas existe uma solução para isso, que é o Esperanto, uma língua internacional que é 10 vezes mais fácil de se aprender do que inglês ou qualquer outra língua. É uma língua que tem regras, mas que não tem exceções, não tem verbos irregulares, ele segue uma lógica. Então é muito mais rápido você conseguir atingir a fluência em Esperanto. E o Esperanto, ele funciona que nem um jogo de montar. Você conhece uma palavra, você aprende uma palavra, automaticamente você aprende centenas de outras palavras junto. É muito mais rápido e muito mais fácil de se aprender. Eu vou pegar um exemplo. Amo é o radical da palavra amor. Então todo substantivo termina com o. Amo, amor. Ama, amoroso. Amas é o verbo no presente. Também igual em todas as pessoas. Eu amo, tu amas, ele ama, nós amamos, vós amais. Ames, no passado. Eu amei, tu amaste, ele amou. Amos, é o futuro. Nós amaremos, vós amareis. E assim por diante. Ou seja, com uma única palavra, que é relativa à palavra amor, você formou 70 outras palavras. E isso vale para qualquer palavra que você aprendeu. Qualquer palavra que você aprendeu, você multiplica por 70, no mínimo. Como Esperanto é lógico, ele te ajuda muito no aprendizado de línguas, porque como ele é mais fácil, você vai conseguir atingir a fluência nessa língua, você vai conseguir se libertar da sua língua materna. E você conseguindo fazer isso com o Esperanto, você consegue depois fazer com espanhol, com inglês, com francês, com alemão e com qualquer língua que você quiser. Você imagina alguém chegar numa autoescola e falar, olha, eu quero aprender a pilotar motocicleta, quero tirar carta de moto, só que eu não sei andar de bicicleta. Não dá, é impossível, né? Primeiro a pessoa tem que aprender a andar de bicicleta. Depois que ela treinar bem na bicicleta, aí sim ela pode ir para a moto, isso é obrigatório. E com as línguas é a mesma coisa. Primeiro, a gente tinha que começar, tinha que aprender com uma coisa mais fácil, aprender a chegar a ter afluência, chegar a se libertar da língua portuguesa, com uma língua que é fácil. Depois você pode partir para uma língua mais difícil, né? É a lógica. Existem estudos em diversas universidades europeias que comprovam isso. A turma A estudou só Esperanto no primeiro ano. A turma B estudou só inglês. No segundo ano é que a turma A vai começar a ver o inglês pela primeira vez. E a turma B já vai mais um ano de inglês, o segundo ano. Então, resumindo, a turma A teve um ano de Esperanto e só um ano de inglês. A turma B não viu nada de Esperanto e teve 2 anos de inglês. Ele estudou o dobro de inglês do que a turma A. O resultado é surpreendente. A turma A fala inglês melhor. Você pode achar isso estranho, né? Como é que uma turma que estudou o dobro do tempo sabe menos? Mas pense em você.
Você está fazendo inglês na escola e você tem uma série de dúvidas. E essas dúvidas continuam com você. Você leva uma dúvida, uma dificuldade de um ano para outro. Você estuda 7 anos repetindo as mesmas coisas e no final disso não aprende nada. Porque você não teve a segurança. Imagina, por exemplo, a bicicleta. Você aprendeu a andar de bicicleta? Você aprendeu. Você anda de bicicleta. Nunca mais você vai esquecer. Porque você aprendeu direito. A mesma coisa com língua. Se você pegar o Esperanto e aprender direito e chegar a falar fluentemente, pronto, acabou. A partir daí, você nunca mais esquece, nunca mais vai perder essa capacidade e você vai poder usar essa capacidade de pensar numa língua estrangeira para aprender qualquer outra língua e para ter fluência em inglês, francês, espanhol, alemão, seja lá o que você quiser. Bom, se você tem interesse em realmente adquirir fluência em língua estrangeira, eu te convido a assistir o próximo vídeo que vem na sequência, tá? Lá nós vamos falar sobre como aprender Esperanto, aonde aprender, e é de graça, tá? E a partir daí também como fazer comunicação com estrangeiros através da internet, do Facebook, de Skype, para poder treinar o Esperanto, atingir a tua fluência. E a partir daí, aproveitar esses contatos estrangeiros para aprender outras línguas também, tá bom? Então vamos lá, só clicar aqui e continuar e assistir o próximo vídeo, tá ok? Um abraço, até lá!